bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoor, forever free. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Ai, meu Deus do céu, bora recomeçar, gente, pelas não sei quantas vezes, até já perdi a conta já, esse diário da dieta. Ai, gente, mas como eu sempre falo aí pra vocês, é, o que não pode é desistir de uma vez, né? Ai, meu Deus, agora são 20 para as 7 da manhã, acordei 6h10, tá? Preparamos nosso café, a Mandinha também tá bem fitness, com os pãozinhos dela e os ovos. Aqui eu tenho café, o café tá adoçado, tá? Mas com bem pouquinho açúcar. Duas fatias de pão, coloquei um pouquinho de maionese, bem pouquinho, gente, pro pão não ficar seco. E fiz os meus ovos no azeite. Esse aqui vai ser minha primeira refeição. Deus abençoe nosso dia. Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoor, forever free. 6h56. Estamos subindo agora lá pro ponto. Já tomei café. Eita, Glória, semana aí que se inicia. Eu creio que vai ser uma semana cheia de bênção, de vitórias e conquista, em nome de Jesus. Bom, meus amores, esse diário da dieta vai ser junto com o vlog, tá? Não vou só compartilhar o que eu vou estar comendo nesse dia, mas também tô compartilhando aí o que for acontecendo. Preciso ver se a minha patroa me libera pra eu poder sair um pouco mais cedo hoje, que eu tenho que ir lá na cidade fazer o meu cartão de passe. Então, assim, não funciona lá de sábado, só de segunda a sexta. Então, vamos ver se eu consigo sair mais cedo hoje, porque segunda-feira é aquele dia que a gente tem que colocar a casa em ordem. Ai, ai, e lá não é diferente. Bom, mas enfim, meus amores, outra coisa também, tá? Eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, gente, o meu almoço, porque lá na casa da minha patroa, por ter muitas câmeras, eu fico com vergonha, sabe, de pegar o celular e gravar, porque, sei lá, né, vai ela saber o que ela vai pensar se ela vê eu gravando lá a minha comida, não sei. Bom, mas enfim, mas se der, eu mostro pra vocês aí o meu almoço, meu prato já preparado, tá bom? E é isso, pessoal, se não deixou seu like, vai deixando seu like, mas ele é muito importante no crescimento e divulgação do canal. Me segue lá no Instagram, meu Instagram está passando aí. E bora para mais um Diário da Dieta. Mais tarde. Pessoal, saindo agora do meu serviço. O Borja tá aqui me esperando, ó. A câmera não tá querendo focar. Ó, tem um serzinho me chamando ali dentro do carro, ó. Mãe, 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 vocês estão ouvindo? Mãe, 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 mãe. Oi, amor, fala oi para chuchus. Oi. Falou, amor. E é isso, gente, vou entrar aqui. Estamos indo agora lá na... Oi, gente.
pouquinho mais cedo mesmo. Não tem muita diferença não. Só acho que 20 minutos mais cedo. E tô indo lá ver se eu consigo fazer, porque tá aberto às 6. Vocês viram aí, gente? Eu não sei nem se deu pra vocês verem, tá? O meu almoço, porque eu filmei assim bem rapidão e morrendo de vergonha. Então, assim, se não ficou muito boa a gravação, vocês me perdoem, tá? E depois que eu almocei, eu não comi mais nada. Tô só com esse chiclete aqui, ó. Um Trident. E é aqueles que é sem açúcar. E só. Até agora eu não comi mais nada. Cheguei em casa, eu vou ver o que que eu vou comer. O que que eu vou me alimentar. Aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. Considere essa cara minha de acabada, tá? Fui em casa já e deixei Miguelzinho lá. Se eu trago Miguelzinho, minha filha pensa que Miguelzinho faz a festa nesse mercado. Eu não tô com dinheiro pra ficar gastando assim, sabe? E eu vim comprar aqui pão integral, que o nosso acabou. E vou pegar também um requeijão light pra poder fazer crepioca, dois tomates e duas cebolas. Em casa eu mostro pra vocês, tá? Vou pegar também um chocolate, 70% cacau, ó. Esse daqui, ó, 73%. Ele tá saindo R$6,98 pra eu poder comer de sobremesa. E o preço do tomate, pessoal? R$9,98. Vou levar só dois, só. Só pra me temperar o frango que eu falei pra vocês. Vou pegar a cebola também, a cebola tá saindo R$5,98. Gente, vou levar também uma caixinha de uva, ó. Saindo R$9,98 essa daqui, sem semente. Deixa eu ver essa daqui. Essa aqui tá meio feia. Vou escolher uma aqui mais bonitinha e mostro pra vocês. Gente, olha esse mamão. Que lindo que ele tá. Nossa, me deu até água na boca. Vou levar. Mas eu vou levar aquele ali que tá mais baratinho, ó, pra poder tomar café da manhã. Agora eu vim aqui pegar pão integral, bom, deixa eu ver aqui o que a gente costuma levar, parece que não tem, não tô conseguindo ver, vou procurar aqui, meninas, e depois eu mostro pra vocês, tá, lá em casa, mas eu não sei não, ó, eu levo desse aqui, Visconde, ó, mas esse aqui é o tradicional, eu quero integral, deixa eu procurar aqui. Agora são 15 para as 7 da noite, acabei de chegar do mercado. Vou mostrar pra vocês as comprinhas pra dieta, tá, que eu fiz. Ó, peguei dois Trident, um pra mim e um pra Amandinha, sem açúcar. Peguei um requeijão, eu queria ter pego o grandão, mas não tinha, só tinha do pequenininho. Aí eu peguei esse requeijão light aqui pra poder fazer crepioca com frango. Inclusive, vou até pôr o frango já pra cozinhar, pra desfiar ele. Olha, eu peguei aqui também, ó, esse chocolate, 73% cacau. Peguei dois mentos, tá? Um pra Miguel, um pra Letícia. Mas Miguel deixou dele aqui que ele disse que é ardido. Peguei um leite em pó desnatado pra tomar no café. Trouxe o mamão que eu mostrei pra vocês, ó. R$9,83, mamão formosa. Esse pão aqui, gente, integral, foi o único que eu achei lá mais em conta. Porque o que a gente costuma pegar, que o Mor traz, não tinha lá, que é o mais barato, sabe? Aí tive que optar por esse, ele tava saindo 10 e pouquinho. Então, olha, girassol e castanha.
Peguei 2 tomates para temperar o frango, 2 cebolas e peguei essa caixa aqui, ó, de uva, aquela uva Thompson, que é sem caroço. E essa aqui foram as comprinhas da semana para dieta e ficou em R$71,81. Agora são 7h05 da noite, tá, ó, minha jantinha. O que temos aqui? Brócolis cozinhado, temperei com sal, vinagre, não, limão e azeite. Saladinha de alface, arrozinho, feijãozinho e 2 oião feito no azeite. Isso aqui vai ser minha jantinha. Deus abençoe. Que eu não. Glória a Deus. Tô firme. Você vai querer macarrão, Letícia? Hã? Certeza? Hã? Pessoal, de sobremesa, ó, minha última refeição vai ser essas uvinhas aqui e 2 tabletinhos de chocolate, tá? Que equivale a 15 gramas. Então, agora são 8h45 da noite, já tomei um banho, ó, lavei meu cabelo, lanchei não, comi minha sobremesa aí que eu mostrei pra vocês, tá? Foi a uva e chocolate. Ai, ai, eu coloquei frango, gente, lá na pressão e cozinhou. Eu pedi pro amor tá desfiando ele pra mim. Eu ia até temperar ele hoje, mas minha filha, eu tô cansada demais. Então, eu vou deixar pra temperar ele amanhã, hora que eu chegar do trabalho. E é isso, meus amores. Graças a Deus, tô conseguindo vencer, ou melhor, venci, né, um dia aí. Porque é assim que a gente tem que fazer, um dia de cada vez, é vencendo um dia de cada vez. E assim a gente vai, né, vivendo, a gente vai aí glorificando, exaltando o nome do Senhor. Tô muito feliz mesmo por eu ter conseguido, sabe, ficar firme hoje. E eu espero que amanhã o Senhor Jesus, ele venha me ajudar a continuar firme aí no foco. E voltar, gente, né? Com a minha alimentação saudável e assim, consequentemente, vir perder peso, eliminar peso. Ai, ai, e é isso, tá? Muito obrigada pelo carinho, pela companhia, fiquem todos na paz, o Senhor Jesus, e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus permitir, ó. Super beijo no teu coração e tchau! E a palavra de hoje se encontra no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Marcos, capítulo 11, 23 e 24, que diz: Porque em verdade vos afirmo que se alguém disser a este monte, ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar no seu coração, mas crer que se fará o que diz, assim será como ele. Por isso, vos digo que tudo quanto em oração pedirdes, crede que recebestes, e será assim convosco. Minha amiga e meu amigo, Deus é o nosso Pai e quer nos dar o melhor. Então, quando estamos orando, não devemos duvidar nunca de que Deus é capaz e Ele pode fazer qualquer coisa que pedimos em oração. Muitas vezes oramos e não somos atendidos na hora por causa da soberania de Deus. Só Ele é capaz de determinar qual o tempo certo em que vamos estar preparados para receber tal coisa que pedimos. Então, sempre devemos orar e pedir, sabendo que Deus é poderoso e capaz de fazer muito mais do que pensamos. Ore comigo. Pai querido, como é bom saber que o Senhor pode todas as coisas,
que sua mão está estendida a nosso favor, pronto para nos guardar de todo mal e fazer com que nossa vida seja cheia de graça e abundante. Perdoa-nos as vezes que esquecemos do seu poder e duvidamos em nosso coração, e nas orações deixamos de pedir aquilo que gostaríamos. Ajuda-nos, ó Pai, a orar com um coração sincero, sem duvidar, mas crendo que a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Amém? E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.